Então, aqui já finalizando já a carreira, eu vou fazer o último ponto alto aqui. E aqui eu vou prender com ponto baixíssimo na terceira corrente que iniciamos a carreira. Então, você vai observar que nós agora temos alcinhas aqui, tivemos alcinhas aqui nessa lateral aqui, continuamos com as alcinhas aqui, aqui são correntes de separação, alcinhas aqui já eram aqui mesmo, nesses pontos aqui, nos blocos menores, e aqui nas laterais aqui dos blocos maiores, os pontos altos, as alcinhas. Então, os blocos maiores ficaram com alças aqui, nessa lateral, e mais essa aqui do meio. Aqui a mesma coisa. Uma alça aqui ao meio e outra aqui na lateral. Certinho? Então, aqui não vou mais trabalhar com esse fio colorido. Então, eu vou cortar ele. Voltar a trabalhar agora com o fio vermelho liso. Então, vou emendar da mesma forma. Vou subir três correntes para dar altura de um ponto alto. E vou trabalhar agora um ponto alto em cada ponto de base. E aqui nas alças vou fazer a mesma sequência de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Então, aqui na lateral do bloco maior, eu vou fazer um ponto alto em cada ponto de base, depois dos dois pontos. Aqui na alça no meio serão mais cinco pontos altos descendo aqui na lateral. Então, ficará assim. Aqui eu vou passar para o próximo bloco, já trabalhando no terceiro ponto aqui da base, sem fazer nenhuma corrente de separação. Então, a partir daqui, eu vou fazendo um ponto alto em cada ponto de base. E nas alças ao meio, novamente, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Então, temos assim. Aqui eu vou vir agora trabalhando um ponto alto em cada ponto de base e vou deixar agora três pontos altos vazios. Aqui três pontos aqui na base. Então, aqui eu já estou trabalhando nos blocos aqui, nos blocos menores aqui. No meio do tapete. Então, aqui eu vou fazer uma alça de 10 correntes. E vou prender no terceiro ponto de base, desculpa, no quarto ponto de base aqui do próximo bloco. Então, vão ficar vazios aqui os últimos três pontos de base aqui do bloco anterior. E os três primeiros aqui desse bloco agora que vamos trabalhar. Então, vamos fazer a mesma sequência dos pontos altos e nas alças, os dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos.
desço novamente, trabalhando um ponto alto em cada ponto de base. Aqui, como já vamos chegando novamente a lateral aqui do bloco maior, então, eu vou deixar apenas dois pontos vazios aqui. Então, vou fazer mais um aqui. E passo para o próximo bloco, já também trabalhando no terceiro ponto de base, sem fazer nenhuma corrente de separação. Agora, eu vou subindo aqui pela lateral. Trabalhando um ponto alto em cada ponto de base. Então, eu vou trabalhar aqui até chegar aqui no bloco aqui maior aqui e já te mostro aqui como vai ficar. Então, aqui eu vim trabalhando no bloco maior, você vai fazer todo em ponto alto. Apenas aqui nas alças, que serão a mesma sequência de duas correntes, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E aqui, de um bloco maior para o outro, você vai deixar três pontos altos vazios, usa aqui os últimos três pontos altos vazios e vai fazer a alça de 10 correntes. Vai saltar os primeiros três pontos altos aqui da base do próximo bloco e vai prender com um ponto alto a sua alça. Então, você vai ter alças aqui no comprimento aqui do seu tapete, de um lado e do outro, e aqui ao meio, entre os blocos pequenos também você vai ter uma alça. E aqui, entre o bloco grande e o pequeno, não haverão alças. Você vai passar com os pontos altos de um bloco para o outro, sem fazer nenhuma corrente de separação. Então, eu volto já mostrando para você essa carreira já finalizada. Então, aqui já finalizando a minha carreira, eu vou fechar com ponto baixíssimo na terceira corrente que iniciamos. Então, você terá até agora o seu tapete assim. Essa aqui é uma das laterais. E aqui o comprimento. Assim, dessa forma. Então, vamos continuar subindo três correntes. E vou fazer um ponto alto em cada ponto de base. E aqui nas duas alças aqui, ao meio aqui dos blocos, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E vou vir trabalhando um ponto alto em cada ponto de base. Aqui eu estou trabalhando na lateral do bloco grande aqui. Então, aqui eu vou deixar três pontos altos vazios e vou passar sem fazer nenhuma corrente de separação para o próximo bloco. Também aqui deixando três pontos altos vazios, então, vou começar fazendo um ponto alto no quarto ponto de base. E vou fazendo um ponto alto em cada ponto de base aqui, chegando aqui no meio do bloco, novamente, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos.
Até agora está assim. Então, continuo fazendo um ponto alto em cada ponto de base. E aqui na alça, chegando aqui na alça, eu vou deixar os últimos dois pontos de base aqui vazios e vou passar para a alça e fazer uma sequência aqui na alça de 12 pontos altos. Os 12 pontos altos aqui na alça. Então, eu passo para o próximo bloco. Saltando os primeiros dois pontos de base e no terceiro faço um ponto alto. E continuo a trabalhar os pontos altos da mesma forma que vimos fazendo. Um ponto alto em cada ponto de base. E nas alças, no meio do bloco, sempre os dois pontos altos, as duas correntes. E mais dois pontos altos. Então, vai ficar assim. As alças aqui de 10 correntes vão ter 12 pontos altos. E entre um bloco e outro, aqui na lateral, nós vamos saltar três pontos de base aqui e vamos deixar três pontos vazios aqui no final de um bloco e três pontos vazios aqui no começo do outro. Então, você vai fazer essa mesma sequência por toda a carreira e já vou já te mostrar essa carreira já finalizada. Então, aqui eu tenho já minha carreira já finalizada. Observe como ficou aqui na lateral, vai ficando bem largo aqui. Aqui as alças. E as alças aqui no comprimento do tapete. Eu finalizei com ponto baixíssimo aqui na terceira corrente que iniciamos a carreira. Cortei o fio vermelho e já coloquei aqui agora o fio colorido mesclado, que agora vamos fazer agora a última carreira de acabamento. Então, aqui onde estamos, eu vou subir uma corrente e fazer um ponto baixo no mesmo espaço. E vou fazer agora um ponto baixo em cada ponto de base. E aqui nas alças aqui, no meio dos blocos, eu vou fazer um ponto baixo, quatro correntes e prendo com ponto baixo. Sete correntes e prendo com ponto baixo. Mais quatro correntes e prendo com ponto baixo. Então, nós temos aqui a nossa primeira folhinha. Então, eu vou vir trabalhando um ponto baixo por cada ponto de base. E aqui, passamos de um bloco para o outro,
Nesse espaço aqui que não temos corrente de separação, vou deixar o primeiro ponto vazio, desculpa, o último ponto desse bloco aqui vazio e o primeiro do próximo bloco. Então, já vou passar aqui já para o segundo ponto de base, fazendo um ponto baixo. E continuo aqui trabalhando um ponto baixo em cada ponto de base. Já que na alça de duas correntes, vou formar as folhinhas com quatro correntes e prende com ponto baixo. Sete correntes e prenda com ponto baixo e novamente quatro correntes e prenda com ponto baixo. Aqui temos outras folhinhas. Aqui vamos continuar trabalhando agora com pontos baixos e na alça. A mesma coisa, vou fazer uma sequência de pontos baixos aqui por todos os pontos aqui, pelos 12 pontos altos aqui da alça. Bom, terminado aqui a alça, eu vou mostrar para você como é que está ficando o acabamento do nosso tapete. Vai ficando assim dessa forma. Então, você vai fazer essa mesma sequência por toda a carreira, vai vir trabalhando com pontos baixos por toda a carreira e aqui nas alças, aqui no meio dos blocos, você vai fazer a sequência de folhinhas e aqui também. Essas alcinhas que temos com duas correntes, você vai fazer a sequência de folhinhas. Então, eu volto já mostrando para você já essa carreira já finalizada. Bom, aqui então eu tenho já a carreira já finalizada. Então, aqui o nosso tapete já está pronto já. Olha aqui como ficou. Eu espero que vocês tenham gostado. E agora vamos dar sequência aos nossos vídeos. O próximo vídeo agora que eu vou ensinar é fazer agora a capa para a tampa do vaso, ok? Te encontro então nos próximos vídeos. Beijinhos, até mais!